Tem ferrão. Carrega. Morcego? Tem morcego que sim, tem morcego que não. Só morcego vampiro. Vampiro? A maioria dos morcegos come frutinha. Insetos. Insetos. Ainda bem que a gente não é inseto. É. Senão, faz. Senão, família. Senão, a gente. São morcegos que comem insetos. Pra você fazer uma casinha pra mim. Eu queria ser um morcego que come insetos. Aqui não ia fazer nada, Xana. Uau, como? Nossa, tá tudo juntinho. Comidinho. É, tô com fome. Nossa. Tá com fome, Meu tá com cabelo sono. do testa. Olha lá, bonito. Ela anda rápido, hein? Cadê ela? Tira o cabelo do olho, Nana. Bom. Os oito olhos. Oito olhos. Primeira pergunta: qual o seu nome? A segunda pergunta: você já ganhou dinheiro de um estranho lá? Nossa, verdade. A gente vai fazer uma casinha pra ela. Ah, Naomi! Será que o bichê atravessou a ponte? Ele gostou da nossa sozinha casinha? Alguém vai me dar junto com ele. Pode ser a borboleta. É, mas só que não tem meu filho. Pegar, quer? Pode ser uma formiga.